Oi, pessoal, sejam bem-vindos no canal Crochê Lu. Hoje viemos com esta linda toalhinha para vocês fazerem conosco aí. Para executarmos esse trabalho, pessoal, nós usamos a linha Anne e a agulha 1,75 milímetros. E esta toalhinha está medindo 50 centímetros de ponta a ponta. Faça conosco, deixe o seu like, que vai nos ajudar. Fale conosco nos comentários, que é um prazer falar com vocês. Para esse trabalhinho de hoje, pessoal, nós vamos fazer um círculo com 8 correntinhas. Vamos começar a contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nós vamos aqui nesta primeira que começamos a contar, introduzimos a nossa agulha e aqui fechamos o nosso círculo. Puxando o nosso fio e passando por dentro das correntinhas. Vamos fazer 1, 2, 3 correntinhas para subir o primeiro ponto alto e 2 correntinhas para separar. Aqui nós vamos passar nossa agulha por baixo desta correntinha de base, dentro do nosso círculo, e levantar aqui mais um ponto alto. Fazemos mais 2 correntinhas para separar e novamente passamos a agulha por baixo da correntinha de base, colocamos outro ponto alto. Aqui nós vamos fazer, pessoal, um total de 12 pontos altos com 2 correntinhas separando. Vamos fechar, pessoal, a nossa carreira. Conte aqui 1, 2, 3 correntinhas, passe a agulha por baixo desse fiozinho do lado esquerdo, vire para frente a sua agulha e puxe o seu fio, fechando com um ponto baixíssimo. Aqui vamos fazer mais um ponto baixíssimo, passamos a nossa agulha por baixo desta correntinha de base, puxamos o nosso fio. Com 3 correntinhas, subimos um ponto alto. Vamos passar a nossa agulha por baixo desta correntinha de base e colocar mais 3 pontos altos para fecharmos juntos, tá, pessoal? 2, 3. Ficamos com um total de 4 com as correntinhas. Fechamos juntos agora. Aqui nós vamos fazer 4 correntinhas. Vamos colocar dentro desse espaço aqui mais 4 pontos altos, fechados juntos, tá, pessoal? Três, quatro, fechamos juntos. E assim vai ser toda essa nossa carreira, com 4 correntinhas para separar, 4 pontos altos fechados juntos em cada espaço que nós temos aqui de base. 2. Voltamos com a nossa carreira pronta, pessoal. Contamos 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vamos passar nossa agulha por baixo dos 2 fiozinhos desta correntinha. Puxar o nosso fio e fechar aqui com ponto baixíssimo. Aqui nós vamos passar nossa agulha novamente por baixo desta correntinha e fazer mais um ponto baixíssimo. Para que dentro desse espaço nós começarmos a nossa carreira com 3 correntinhas e novamente 2 bloquinhos de 4 pontos altos fechados juntos, separados por 4 correntinhas, tá, pessoal? Fechamos juntos, 2, 4 correntinhas. Voltamos aqui no mesmo espaço, passando sempre a nossa agulha por baixo desta correntinha de base. Colocamos nossos 4 pontos altos, fechados juntos.
Aqui nós fazemos duas correntinhas para separar e colocamos aqui dentro desse espaço três pontos altos, tá, pessoal? Passando a agulha por baixo desta correntinha. Três pontos altos. Duas correntinhas para separar e voltamos aqui nesse espaço a colocar dois bloquinhos de quatro pontos altos fechados juntos, como fizemos anterior, e quatro correntinhas para separar. Toda a sua carreira, tá, pessoal? Você vai fazer assim. Terminamos a nossa carreira, pessoal. Está linda a nossa toalhinha. Vamos contar uma, duas, três, quatro correntinhas. Passamos nossa agulha por baixo desses dois fios, desta quarta correntinha e colocamos um ponto baixíssimo. Aqui, novamente, passamos a nossa agulha por baixo desta correntinha de base. Subimos três correntinhas para o primeiro ponto alto e vamos colocar aqui dois bloquinhos novamente de quatro pontos altos fechados juntos, separados por quatro correntinhas, conforme já fizemos, tá, pessoal? Quatro correntinhas. Fechamos juntos. Aqui, pessoal, vamos colocar uma, duas, três correntinhas. E aqui, vamos passar nossa agulha por baixo desses dois fios que fica aqui do lado direito do nosso ponto alto de base. Colocamos aqui dois pontos altos juntos no mesmo espaço. Dois pontos altos. Pulamos esse primeiro ponto alto de base e aqui nesse espaço passamos a agulha por baixo desses dois fios. Colocamos mais um ponto alto. Pulamos este ponto alto do meio e por baixo dos dois fios que fica entre eles dois, os pontos de base, colocamos mais dois pontos altos, fazendo assim o nosso aumento, tá, pessoal? Fazemos três correntinhas para separar e voltamos a colocar aqui dentro os nossos dois bloquinhos de quatro pontos altos fechados juntos. Assim nós vamos fazer toda a nossa carreira, tá, pessoal? Vamos emendar aqui na quarta correntinha, uma, duas, três, quatro. Passe a agulha por baixo desses dois fios e faça novamente um ponto baixíssimo. Novamente aqui, passamos a nossa agulha por baixo da correntinha de base, colocamos mais um ponto baixíssimo, levantamos três correntinhas. Aqui, pessoal, vamos colocar três bloquinhos de quatro pontos altos fechados juntos e quatro correntinhas para separar, tá, pessoal? Passando sempre a agulha por baixo desta correntinha de base. Novamente, quatro correntinhas. Volto a colocar aqui dentro mais um bloquinho. Fica assim, ó, pessoal. Três correntinhas para separar. E aqui nós voltamos a colocar o nosso aumento, passando a agulha aqui por baixo desses dois fiozinhos que fica desse lado direito do seu ponto alto de base. Colocamos dois pontos altos para fazer aumento. Pulamos o primeiro ponto alto de base por baixo desses dois fiozinhos aqui, ó, pessoal. Colocamos nosso ponto alto. Novamente, entre os dois pontos altos de base, vamos colocando nosso ponto alto, passando sempre a agulha por baixo de dois fios.
E aqui nesse último, vamos passar nossa agulha por baixo desses dois fios que fica entre esses dois últimos pontos de base, para nós fazermos o nosso aumento aqui, nesse final. Colocando dois pontos altos juntos, fica um total de 7 pontos altos. 3 correntinhas para separar, e aqui voltamos a colocar os nossos 3 bloquinhos de 4 pontos altos fechados juntos, tá, pessoal? Até o final da carreira, pessoal. Terminamos, pessoal, a nossa carreira novamente. Aqui vamos contar 1, 2, 3, 4 correntinhas. Passamos a nossa agulha por baixo dos dois fiozinhos da quarta correntinha, fazemos um ponto baixíssimo. Novamente, passamos a agulha por baixo desta correntinha, fazemos mais um ponto baixíssimo e 3 correntinhas para levantar um primeiro ponto alto, e vamos colocar mais 3 pontos altos para fazermos aqui o nosso bloquinho de 4 pontos altos fechados juntos. Vamos ter aqui 2 bloquinhos com 4 correntinhas para separar. Dois bloquinhos aqui, ó, pessoal. 4 correntinhas para separar. Voltamos aqui nesse espaço e colocamos mais 2 bloquinhos de 4 pontos altos fechados juntos. 4 correntinhas para separar. Você que está gostando aí do nosso trabalho, pessoal, deixa um like aí para nós, que vai nos ajudar. Fale conosco aí nos comentários, que é um prazer estar respondendo vocês. Fechamos juntos. 3 correntinhas para separar, e aqui voltamos a colocar os nossos 2 pontos altos de aumento, aqui no primeiro e aqui. Passamos nossa agulha por baixo desses dois fios, do primeiro ponto alto de base, colocamos 2 pontos altos. E aqui vamos seguindo, pulando um ponto alto. Prendemos o nosso ponto alto por baixo de dois fios dos nossos pontos altos de base. E aqui por último, colocamos 2 pontos altos juntos no mesmo espaço. 3 correntinhas. Voltamos aqui a colocar nossos bloquinhos. Toda a carreira, pessoal. Terminamos aqui, pessoal, a nossa carreira. Vamos contar 1, 2, 3, 4 correntinhas. Passamos a nossa agulha por baixo desta quarta correntinha. Fechamos com um ponto baixíssimo e agora passamos a agulha por baixo desta correntinha de base. E aqui subimos um ponto alto com 3 correntinhas. Colocamos aqui nesse espaço nosso lequezinho de 2 bloquinhos de 4 pontos altos fechados juntos com 4 correntinhas para separar. Repetimos, 4 correntinhas agora. Passamos a nossa agulha por baixo aqui, ó, desta correntinha de base, e fazemos aqui um ponto baixo. Para ficar assim, ó, pessoal. 4 correntinhas novamente. Aqui voltamos a colocar o nosso leque. Fazemos 3 correntinhas para separar. E aqui nós não vamos ter ponto de aumento, tá, pessoal? Vamos fazer um ponto alto aqui, ó. Passando a agulha por baixo desses dois fios do nosso ponto de base. Pulamos um ponto alto, colocamos mais um ponto alto.
Pulamos mais um ponto de base e vamos colocar o nosso ponto alto. Até aqui, vamos ter um total de 9 pontos altos. Aqui colocamos o nosso último, tá, pessoal? Vamos fazer aqui um total de 9 pontos altos. 3 correntinhas para separar. E aqui voltamos, conforme fizemos aqui, fazemos aqui novamente. Toda a carreira você vai repetir. Vamos emendar aqui novamente. Contamos 1, 2, 3, 4. Sempre vai ser na quarta correntinha, tá, pessoal? E passando por baixo dos dois fios dos nossos pontos fechados juntos. E sempre aqui também nós vamos passar por baixo dessa correntinha de base e subir 3 correntinhas para o primeiro ponto alto. Colocamos aqui o nosso leque padrão. Aqui nós vamos fazer 7 correntinhas, tá, pessoal? 2, 4, 6 e 7. Aqui, pessoal, você vai dar 2 laçadas no seu fio para fazermos 2 pontos altos duplos fechados juntos. O primeiro você vai passar por baixo desta correntinha de base. E o segundo você vai passar por baixo desta correntinha de base. Agora vamos fechar juntos. Fechamos juntos novamente. 7 correntinhas. E voltamos aqui a fazer nosso leque. 3 correntinhas para separar. E aqui voltamos a colocar 9 pontos altos. 3 correntinhas para separar. Aqui nesse espaço, voltamos o nosso leque padrão. Duas, quatro, seis, sete correntinhas. 2 laçadas no nosso fio. Passamos a agulha por baixo desta correntinha de base. Colocamos 2 pontos altos duplos fechados juntos aqui. Fechamos juntos, 2, 4, 6, 7 correntinhas para separar. Voltamos aqui com o nosso leque padrão. Repete aí, pessoal, ao redor de toda a sua toalhinha. Passe sua agulha por baixo da quarta correntinha de base. Prenda com ponto baixíssimo. Aqui nós seguimos o mesmo padrão. Fazendo mais um ponto baixíssimo, levantando ponto alto com 3 correntinhas. Aqui fazemos novamente o nosso leque padrão. Fazemos aqui, pessoal, 7 correntinhas, 2. Aqui nós vamos passar nossa agulha por baixo desta correntinha de base e fazer um ponto baixo para prender. Aqui, nesse meio, nós fazemos 9 correntinhas, tá, pessoal? Passamos a nossa agulha por baixo desta correntinha de base, fazemos mais um ponto baixo. Voltamos a colocar aqui 7 correntinhas. Aqui, voltamos a fazer o nosso leque padrão. Aqui, nós vamos seguir conforme fizemos a carreira anterior, tá, pessoal? 3 correntinhas para separar. E voltamos a colocar aqui 9 pontos altos, conforme fizemos na carreira anterior. 3 correntinhas para separar e voltamos o nosso leque aqui. Você vai fazer ao redor de toda a sua carreira, tá, pessoal? Terminando aqui esta carreira, na quarta correntinha, nós vamos passar nossa agulha por baixo e fechar um ponto baixíssimo. Aqui, bem em cima aqui, ó, pessoal, tem esse espacinho, vamos passar nossa agulha por baixo de 2 fios e vamos fazer mais um ponto baixíssimo.
para cortarmos aqui nosso fio. Deixe 5 centímetros sobrando, tá, pessoal? Para você esconder a ponta do seu fio. Passe sua agulha aqui por baixo da correntinha e puxe o seu fio aqui, ó, por aqui, passando por dentro da correntinha. Aqui você vai esconder atrás dos seus pontos, bem escondido o máximo, tá, pessoal? Para não ser encontrado. Aqui nós vamos começar uma nova carreira. Pegue o seu fio, faça um lacinho, puxe para ficar bem presinho. Aqui você vai colocar sua toalhinha em cima, passar sua agulha por baixo da correntinha de base, puxar o seu lacinho por baixo da correntinha. E por cima, você puxa o seu fio e passa por dentro do seu lacinho. A pontinha do seu fio você coloca para esse lado aqui. E você vai fazer já uma, duas correntinhas. Passa sua agulha por baixo da correntinha de base, já prendendo a ponta do seu fio. Fazendo assim os seus quatro pontos altos fechados juntos. A ponta do seu fio já vai ficar escondido aqui, tá, pessoal? Terminamos a nossa carreira, pessoal. Aqui nós vamos puxar para dentro aqui nosso fio e fazer uma correntinha. Aqui vamos virar nosso trabalho. Vamos passar nossa agulha por baixo dessa correntinha de base e começar aqui a nossa nova carreira com três correntinhas e voltando a fazer o nosso leque. Três correntinhas para separar. E aqui nós já vamos começar a diminuir, tá, pessoal? Vamos fazer dois pontos altos fechados juntos aqui no começo e no final colocamos dois pontos altos fechados juntos. Para começarmos a diminuir os nossos pontos altos. Fechamos juntos. E aqui nós pulamos esse terceiro ponto alto. Por baixo de dois fios, passamos a nossa agulha e fazemos mais um terceiro ponto alto. Aqui, esses dois últimos, pessoal, nós vamos fechar juntos. Um total de 9, tá? Ainda vão ser 9 pontos aqui. Que nós vamos fazer 3 correntinhas para separar e aqui voltamos ao nosso leque. Vamos fechar aqui o nosso leque com uma correntinha, pessoal, virar o nosso trabalho. Passamos nossa agulha por baixo desta correntinha e fazemos aqui um ponto baixíssimo. Três correntinhas para subir o primeiro ponto alto. Prosseguimos fazendo o nosso leque padrão. Três correntinhas. Aqui, pessoal, vamos fazer dois pontos altos fechados juntos aqui. E aqui novamente no final, vamos ficar com um total de 7 pontos altos. Passe a sua agulha por baixo desses dois fios, que fica bem em cima dos dois pontos altos fechados juntos de base. E vamos colocar aqui nosso ponto alto. Passamos nossa agulha por baixo desses dois fios. E colocamos mais um ponto alto, fechamos juntos. Vai ficar 3 no meio, tá, pessoal? Aqui colocamos um e não fechamos. E aqui passamos nossa agulha por baixo dos dois fios. Vamos fechar juntos. Aqui vamos ficar nessa carreira com 7 pontos altos, tá, pessoal? Total, 3 correntinhas para separar. E aqui voltamos com o nosso leque padrão.
Fechamos o nosso leque, viramos nosso trabalho novamente, pessoal, e aqui passamos a nossa agulha por baixo da correntinha. Fazemos aqui um ponto baixíssimo, 3 correntinhas para começar nosso novo leque. Com o nosso leque aqui pronto, ó, pessoal. Fazemos 3 correntinhas. E em cima desses 7 pontos altos, vamos colocar 5, tá, pessoal? 2 fechados juntos no começo e 2 no final, em cima dos pontos de base. Ficamos com um total de 5. 1, 2, 3 correntinhas. Fazemos novamente o nosso leque. Fechamos o nosso leque. Passamos a agulha por baixo da correntinha, ó. 3 correntinhas, novamente o nosso leque padrão. Fizemos nosso leque padrão, pessoal, 3 correntinhas para separar. E aqui vamos ficar com um total de 3 pontos altos aqui, tá, pessoal? Colocamos nosso ponto alto em cima desses 2 pontos altos de base. Passe sua agulha por baixo dos 2 fios, bem em cima. Aqui nós não fechamos juntos. Vai ficar assim os 3 pontos altos. 3 correntinhas para separar, voltamos aqui fazer o nosso leque padrão. Fechamos o nosso leque, viramos nosso trabalho. Novamente fazemos um ponto baixíssimo. 3 correntinhas para subir. Fazer nosso leque padrão. Fechamos o nosso leque com uma correntinha. E aqui, vamos passar para esse lado, fazendo o nosso leque padrão. Fechamos o nosso leque, viramos. Passamos a nossa agulha aqui por baixo da correntinha de base, fazemos mais um ponto baixíssimo, 3 correntinhas para subir o primeiro ponto alto, e aqui, pessoal, nós vamos colocar somente 4 pontos altos fechados juntos. Aqui bem no finalzinho do nosso bico. Fazemos uma correntinha para fechar e aqui passamos para esse leque, colocando aqui mais 4 pontos altos fechados juntos. E assim nós vamos finalizar o nosso bico, tá, pessoal? Fechamos nosso leque. Vamos cortar o nosso fio, deixando 5 centímetros. Sobrando, passamos a nossa agulha por baixo desse fiozinho aqui, ó, do seu ponto, puxe o seu fio e faça mais um ponto baixíssimo, que você vai puxar e virar para trás, escondendo aqui a ponta por baixo dos seus fios. Aqui nós fizemos um bico da nossa toalhinha, tá, pessoal? Eu volto quando eu fizer todos os meus bicos, tá, pessoal? Siga aí o passo a passo. Então, vamos lá. Você vai colocar bem aqui esse meio, ó. Coloque esse meio aqui, ó, bem em cima do seu lacinho. Aqui nós passamos a nossa agulha, puxamos nosso lacinho. Passamos nosso lacinho por baixo da correntinha e aqui vamos fazer 6 correntinhas, tá, pessoal? Uma para prender e mais 5 aqui. Dê 2 laçadas no seu fio e aqui você vai passar por baixo desta correntinha e fazer um ponto alto duplo. Não feche, tá, pessoal? 2 laçadas e aqui vamos passar nossa agulha por baixo de 2 fios aqui, ó, do nosso ponto de base. E vamos prender aqui o nosso ponto alto duplo. Vamos fechar juntos. Fechamos juntos. Agora aqui vamos fazer 7 correntinhas. 4,
seis, sete. Novamente, vamos dar duas laçadas e fazer mais um ponto alto duplo. Aqui nós vamos localizar bem o meiozinho, passar por baixo de um fio aqui, ó. Quando viramos, aí prendemos nosso ponto por baixo de dois fios. Fizemos nosso ponto alto duplo, mais duas laçadas para fazermos mais um ponto alto duplo, passe sua agulha por baixo de dois fios e prenda aqui seu ponto alto duplo. Vai ficando assim, pessoal. Aqui você vai fazer mais sete correntinhas. Novamente, um ponto alto duplo, passando a agulha por baixo de dois fios. Você passa por baixo de um. Quando você vira, sua agulha fica por baixo de dois fios. Aqui você coloca o seu ponto alto duplo, não feche. Mais duas laçadas. Passe por baixo de dois fios aqui, ó. Agora você vai prender juntos. Vai ficando assim, ó, pessoal. Sete correntinhas, sempre sete correntinhas. Novamente, ponto alto duplo, bem aqui, nesse meio, sempre prendendo em dois fios, tá, pessoal? Ponto alto duplo, aqui por baixo de dois fios, fechamos juntos. Sete correntinhas, novamente, um ponto alto duplo. Passo minha agulha por baixo de um fio, viro, não fecho, faço outro ponto alto duplo aqui, conforme nós já passamos para vocês. Vai ficando assim, ó. Sete correntinhas, passo aqui pelo meio. Prendo meu ponto alto duplo e o outro ponto alto duplo aqui. Sete correntinhas. Novamente, eu vou passar aqui por baixo de dois fiozinhos. Prendo bem na pontinha do bico da toalhinha. Nós vamos dar quatro laçadas. Passamos nossa agulha por baixo desta correntinha de base que deixamos, vamos tirando de dois em dois fios. Fechamos aqui. E aqui nós voltamos a fazer sete correntinhas. Na altura de um ponto alto, passe sua agulha por baixo de dois fios. Puxe o seu fio e coloque aqui o seu ponto alto duplo. Fazemos novamente sete correntinhas, duas laçadas no mesmo espaço aqui. Vamos colocar outro ponto alto duplo. Mais sete correntinhas, duas laçadas no nosso fio e no mesmo espacinho nós vamos colocar mais um ponto alto duplo. Vamos fazer mais duas, sete correntinhas, duas voltas no nosso fio. Aqui, pessoal. Passe sua agulha por baixo desses dois fios. Aqui você vai prender seu ponto alto duplo para ficar nessa mesma posição, tá, pessoal? Aqui nós damos mais duas laçadas e aqui passamos nossa agulha por baixo de dois fios, colocamos nosso ponto alto duplo. Vai ficar assim, ó, pessoal. Da mesma forma que nós fizemos desse lado,
vai ficar daquele lado. Colocar assim para o desenho ficar mais destacado para vocês. Aqui você segue fazendo 7 correntinhas. Duas laçadas no seu fio, você vai prender aqui na altura de um ponto alto, tá, pessoal? Assim fica o desenho. E aqui, pessoal, desse lado, assim para você destacar melhor. Aqui, ó, aqui deste lado, você conta sempre para você não errar, tá? Você vai fazer desse lado, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arquinho, tá? Com as suas correntinhas. Só não conte esse aqui. Você vai fazer um total de 7 lateral. Conte para não errar sua toalhinha depois. Não fechamos. Mais um ponto alto duplo aqui, ó, pessoal. Vamos passar a agulha por baixo de 2 fios. E aqui fechamos juntos. 7 correntinhas. Um ponto alto duplo em cima aqui, ó. Desse ponto alto duplo. Outro ponto alto duplo. Aqui, ó. Fechamos, 7 correntinhas, e agora pegamos aqui o nosso ponto alto duplo, conforme já passamos para vocês. Não fechamos, vamos passar aqui novamente, por baixo de 2 fios, vamos passar. Agora fechamos, 7 correntinhas. Aqui o nosso ponto alto duplo vai ser aqui, em cima do ponto alto duplo de base, não fechamos. O próximo vai ser aqui, entre os leques, fechamos. Novamente, no meio desse ponto alto duplo. Vamos passar agora a nossa agulha por baixo desta correntinha e colocar nosso ponto alto duplo para fecharmos juntos aqui. Vamos fazer aqui 2, 4, 5 correntinhas por baixo dessa correntinha que fica aqui ao meio e fazer um ponto baixo. Fazemos aqui mais 2, 4, 5 correntinhas, conforme fizemos aqui, ó, pessoal. Aí, nós voltamos a fazer aqui um ponto alto duplo, passando a agulha por baixo desta correntinha de base. Não fechamos. Passamos nossa agulha por baixo desses 2 fios, desse lado, desse outro bico. E prendemos nosso ponto alto duplo. 7 correntinhas. Aqui nós já vamos repetir, tá, pessoal? O que fizemos na outra, nós vamos fazer aqui. Você continua e eu volto quando a minha carreira estiver pronta. Continua aí, tá, pessoal? Aqui, pessoal, vamos fechar nosso ponto alto duplo aqui. Faço 5 correntinhas aqui. Onde nós começamos a nossa carreira, nós vamos passar a nossa agulha por baixo da 5ª correntinha. Conta 1, 2, 3, 4, 5. Passe a agulha por baixo de 2 fios desta correntinha e coloque aqui um ponto baixo. Aqui você vai fazer um ponto baixíssimo em cima da primeira correntinha. Faça mais um ponto baixíssimo em cima da segunda correntinha. Outro ponto baixíssimo em cima desta terceira correntinha. E aqui você faz um ponto baixo
passando a agulha por baixo. Aqui nós fazemos duas, quatro correntinhas, passamos a nossa agulha por baixo dessa correntinha, fazemos um ponto baixo, fazemos aqui cinco correntinhas e passamos a nossa agulha por baixo desse fio e desse aqui, ó, primeiro. Para nós prendermos com um ponto baixíssimo aqui, para nós fazermos um ponto picô. Para separar, nós fazemos quatro correntinhas e aqui voltamos, passando a agulha por baixo dessa correntinha de base. Colocamos um ponto baixo, mais cinco correntinhas para o ponto picô. Passando a agulha por baixo desses dois fiozinhos aqui do ponto baixo, vamos fazer um ponto baixíssimo, prendemos nosso ponto picô. Quatro correntinhas para separar. Passamos a nossa agulha por baixo da correntinha de base, fazemos mais um ponto picô, conforme já passamos para vocês. A forma de prender quatro correntinhas, ficando assim, ó, pessoal. Chegando aqui, pessoal, na pontinha do nosso biquinho, nós vamos fazer aqui do lado um ponto picô, dois, quatro, cinco. Fazemos nosso ponto picô aqui. Fazemos aqui um total de oito correntinhas. Aqui vamos contar daqui uma, duas, três, quatro. Nesta quarta, introduzimos nossa agulha e prendemos aqui o nosso ponto picô com ponto baixíssimo. Fazemos três correntinhas para separar, passamos nossa agulha por baixo desta correntinha. Colocamos nosso ponto baixo. Prendemos aqui mais um ponto picô. Voltamos a fazer quatro correntinhas para separar, pessoal. Três é somente aqui no topo do nosso biquinho. E aqui, voltamos a colocar os nossos pontos picô com cinco correntinhas e quatro correntinhas para separar. Passamos a nossa agulha por baixo e assim vamos continuar nosso bico, tá, pessoal? Chegando aqui no seu último ponto picô, você vai fazer quatro correntinhas e aqui onde fizemos cinco correntinhas, passe a sua agulha aqui por baixo e coloque um ponto baixo. Você já vai para esse lado de cá, passando a sua agulha por baixo da correntinha e fazendo mais um ponto baixo. Assim nós vamos fazer aqui. Volte a fazer quatro correntinhas. E a colocar o seu ponto picô aqui novamente. Vai ficar assim, ó, pessoal. Terminamos aqui a nossa toalhinha, pessoal, ela ficou bem grandinha. Vamos fechar a nossa carreira aqui. Fizemos aqui quatro correntinhas. Nós vamos passar nossa agulha por baixo desta correntinha aqui de base, ó, e vamos fazer aqui um ponto baixo. Aqui nós já vamos passar a nossa agulha por baixo desses dois fios do nosso ponto baixo que fizemos quando começamos. Puxamos o nosso fio lá na frente, fechamos com um ponto baixíssimo. Aqui nós fazemos, damos mais uma laçada e vamos puxar o nosso fio. Cortar e deixar uns 5 centímetros, tá, pessoal? Sobrando. Puxamos o nosso fio, viramos o nosso trabalho e escondemos a ponta do nosso fio atrás. Você vai esconder bem escondidinho.
Olha, pessoal, assim ficou a nossa toalhinha, bem grande. Nossa toalhinha está medindo aproximadamente 50 centímetros, pessoal, de ponta a ponta, tá? Obrigada por ter ficado conosco até o final deste vídeo. Deus abençoe você e sua família.